Thank you.
Jill, você está aí, Jill? Chris, você está vivo? É claro. Droga, não consigo sair daqui. Eu sei, Chris. De qualquer jeito, eu tenho que abrir essa sala. Não funciona. Chris, eu volto logo para te ajudar. Obrigado, vou ficar esperando.
É você, Jill? Barry? Jill, não diga isso. Eu estou ficando velho. Barry, não faça mais isso. Você derrubou a corda. Wesker? Bom trabalho, Barry. Bem como eu pensei. Eu acho que é bom sair de perto do Barry. Eu escuto sua esposa e filhos em perigo, se ele não fizer tudo o que eu mandar. Você é cruel. Bom, você não precisa se preocupar com nada, porque você vai ficar livre desse mundo muito em breve. Por que você tem que destruir os Stars? Essa é a intenção da Umbrella. Esse laboratório tem conduzido experimentos perigosos e altamente secretos. De qualquer forma, esse desastre não pode vir a público. Por isso os Stars se tornaram tão inconvenientes. Agora você é um escravo da Umbrella, junto com todos esses monstros. Eu acho que você não me entendeu, Jill. Pra mim, esses monstros não são nada. Eu vou queimar e destruir todos eles junto com esse laboratório. Eu devo completar minha missão. São ordens da Umbrella. Barry, volte lá pra cima e espere lá. Barry! Barry é um babaca. Ele acha que vai se aposentar na Umbrella. Como você e a Umbrella puderam chantageá-lo, pegando sua família como reféns? Umbrella? Bom, eu intimidei, mas não teve nada a ver com a Umbrella. Eu apenas usei ele para os meus propósitos pessoais. Então você e o Barry pensavam que eu estava seguindo ordens da Umbrella? Você planejou algo mais? Se você tivesse sucesso em desenvolver a arma biológica mais poderosa do mundo, o que você faria com todo esse poder? O que você faria? Você tem que parar agora. Você é corajosa. Você gostaria de vê-lo? Venha comigo. Desculpe a grosseria, mas já cansei dessa conversa. Agora, ande. Então você vai roubar toda a pesquisa? Melhor ainda, eu vou te mostrar o Tyrant. Oh.
vírus do Tyrant é um super vírus que cria um monstro muito mais forte que um ser humano. O Tyrant é a arma biológica mais poderosa do mundo. Você está testando isso em pessoas? Isso é fascinante. Todo esse poder será meu. Tudo por causa dessas criaturas? Não fique zangada. Pessoas fracas existem para isso. Pra cá não! Não. Seu monstro capado, não me pega! Thank you.
Oi, Jill. Desculpe por te deixar esperando. Então, você já fez tudo? Bom, quase tudo. Vamos lá. Vamos logo. Jill. Oi, Jill. É você? Barry! Eu estou com vergonha de você agora. Me deixe morrer aqui. Acabou, Barry. O Wesker está morto. Então é isso? Jill, você me faria um favor? Esse é meu último desejo. Por favor, dê essa foto pra minha família. Pode ser? Com certeza, Barry. Me perdoe, Jill. Oh, meu Deus! Cris, vamos lá. Aqui é o Brad. Equipe Alpha, 12 Stars, responda. O que aconteceu? Tem alguém aí? Equipe Alpha, tá em QAP? É o Brad.
Não, estão vindo. Depois de tudo que passamos, até chegaram aqui. Jill, você primeiro. Não fale nada para não ser criticada. Mas, Cris... Um abraço para a turma STR Brasil. Sim, termine logo isso aí. Espero vocês no heliporto.